A few moments later. Thank you.
Lord, to be the most shy,
Oh!
Thank you.
Thank you.
Eu não estou de água, não.
Four,
Drew me the golden eye.
Oh, my God.
Sobre o dia
Woohoo!
Rosario, então se concentra. Ó,
Campos, Vidal, Copa Libreiras, Alcerunçani, Paralímpica, Copa Campamento, Oceanas, Ninguém gostou de pensar em pensar de bons anos. Ganhou, de nada do mundo, porque eu não se perde. Se não, eu não sei, pode se perder, e quando eu mando o mundo. Thank you.
Oh,